Guys, heads up. Whoa. Look at that thing. Let me guess. That's a falsy? Yep. Busy carving out new tunnels. Making roads where roads ain't meant to go, huh? Yeah, it kind of sounds like us. All right, roly-poly. Let's hit your ride on that thing. Now you're thinking grandpa style. Pera aí que estamos passando por algumas dificuldades técnicas. Aparentemente bugou meu webcam. Agora foi. Aqui eu acho. Bom. É. Aqui tá meio bugado, velho. É que eu tô usando meu setup de gravação no FF13. Então alguns avisos ele não deve dar. Tipo, a webcam não tava funcionando. Inclusive, deixa eu baixar um pouco o jogo. Valeu pela raid, Fiaca, sejam todos bem-vindos aí. A gente tá brincando um pouco no FF13 aqui. Creio eu que eu já tô me cagando de alguma coisa. Tá gravando pra usar depois. Não, é que o FF13 eu tô gravando ele. Porque eu não tô fazendo ele ao vivo em live, tá ligado? Eu vim brincar um pouco porque o Yakuza 7, que é o Like a Dragon, eu uso da biblioteca do Tony Hawk, o menino do Discord lá, amigo meu. Porque eu não ia pagar 100 reais pra jogar o Like a Dragon. Vamos voltar a dar dele, avisa. Os caras se viciaram e spamaram bem. É que eu tava falando que o Yakuza que eu jogo ele não é da minha biblioteca, ele é emprestado de outra biblioteca. Por isso que eu nem ia jogar ele hoje, porque o menino tá de folga hoje e eu não posso jogar. Aí eu vou jogar uma coisa mais simples ali. Como eu tava fazendo Final Fantasy em off e vai ficar gravado. Mesmo. Depois eu posto quando eu quiser. Não podemos ir agora.
Até só vou jogar o FF7 Remake quando tiver 50 conto. I remember everything. I became Ragnar. Qual dúvida? I scarred Cocoon. And I left Grand Pulse in this mess. It was me. What are you talking about? It all came back to me. Everything that happened with iFocus. All of it. You're lying. Não, fiaca. Se uma pessoa usa a biblioteca, ela fica bloqueada pro outro. Se o dono logar, você tem 5 minutos pra fechar o jogo que você tá jogando. É bom você arrumar gente que joga em horários diferentes. Cara, que assim, ó. Não, você não consegue jogar jogos diferentes, fiaca. Porque assim, ó, o cara vai logar na tua conta e ele vai marcar que vai usar nesse PC os jogos, tá? Você vai lá e marca. Ele vai logar na conta dele, ele vai continuar jogando os seus jogos sem estar logado na sua conta. Só que quando você abrir um game, se os dois estiverem juntos, ele dropa o cara que não é dono do jogo. Tipo, tu tem Resident 4 e ele tá jogando Resident 4. O que acontece? Se ambos forem jogar da sua biblioteca, da biblioteca do Fiaca, tu vai jogar ele não, ele vai ser dropado em 5 minutos. Eu acho bom porque eu jogo num horário e ele joga em outro, então eu preciso disputar bastante a biblioteca, entendeu? Por exemplo, o caso que eu dou, o Descontrolados lá joga mais de madrugada. Eu poderia fazer shade da minha biblioteca com eles, porque eu jogo no máximo até as 11 horas da noite. Então eles poderiam usar todos os jogos na minha biblioteca, entendeu? Só que jogos mais novos não tem shade de biblioteca, tá? Só nos outros. Bem, é o que eu falei. Depende muito do horário. Se vocês jogam no mesmo horário, tchau e bênção. Tchau, tchau. É, pra que não tem nada de Sabote, tem nada de... Não é Sabote, é... De sinergia nesse grupo. A conta, na verdade, é deixar eles acessarem pra não ter que comprar os jogos novos. Não, mas é aqui que tá, depende do jogo, tá? Não é todo jogo que a biblioteca é dividida. Só lembrando. Eu vou morrer aqui. Por exemplo, Street Fighter 6 não tem Shade. O 5 também não tem. O 4 já tem. Até porque jogos que necessitam ser 100% online não caem no Shade. Como por exemplo a Ubisoft botando adendo nos Assassin's Creed antigo. Você não vai poder mais fazer Shade. Vai ser removido esse Shade. Posso bater, filho? Falta um tiquinho pra terminar. Adora me matar no final, né? Aí, GG. Cara, esse é o mais bizarro desse Alpha 3. O bicho é um, não sei, é uma gatoringa gigante. Ah, metralhadora. Então tem esses pequenos problemas do Shade da Steam, tá? Jogos que precisam conectar 100% online, não tem como. Ou jogos que precisam de outra biblioteca pra abrir, que é tipo jogos Ubisoft. You had to do all the horrible stuff. And I didn't have to do anything. That is no reason to lie to me.
You think that's what I want? You of all people! Poor kid. You've had it rough. Fang. Listen, you're not alone anymore. I'm so sorry. Cadê o Dogura essa bichingada que é atriz? You'll have me crying soon. We have a new family now. We stick together. You hear me? Tá, o grupo voltou a mesma coisa, não precisa trocar ninguém. Já vou salvar já. Evitar qualquer problema.